está sofrendo, o coração gemendo, está desiludido. Alguém entristecido, coração partido, com alma ferida. Mesmo que desanimado, não fique prostrado, há uma esperança. Deus ama o abatido e o que está caído, Ele vai levantar. Não se dê por derrotado, anjos do seu lado estão a guerrear. Deus peleja por você, esta guerra não é tua. Aquietai diante dele, veja suas mãos vencendo o inimigo. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não serás atingido, pois tu és querido, justo do Senhor. Quando alguém se desanima, as forças terminam, então se enfraquece. Deus ordena lá do alto, o Espírito Santo então te fortalece. A frieza vai embora e o fogo do Espírito logo te aquece. Deus só prova a tua fé, tu és escolhido, Ele jamais te esquece. Mesmo que a batalha é dura, a vitória é tua, o justo não perece. Deus peleja por você, esta guerra não é tua. Aquietai diante dele, veja as suas mãos vencendo o inimigo. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não serás atingido, pois tu és querido, justo do Senhor. Deus peleja por você, esta guerra não é tua. Aquietai diante dele, veja as suas mãos vencendo o inimigo. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas não serás atingido, pois tu és querido, justo do Senhor.